Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, a gente vai resolver a questão número 11, que caiu no primeiro exame de suficiência de 2017, bacharel. Mas antes, pessoal, de resolver a questão, eu peço que vocês inscrevam-se aqui no canal, porque só assim você vai ficar sempre atualizado com os novos vídeos que são postados aqui para você. Curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, e siga aí no Instagram, @contabilidadetvi. Bom, pessoal, vamos ao que interessa aqui, é resolver a questão número 11. O assunto é demonstração dos fluxos de caixa. Esse assunto está sempre caindo nas provas do exame de suficiência, dessa vez não poderia ser diferente. Então vamos lá. 11. Uma sociedade empresária comercial apresentou os seguintes dados para a elaboração da demonstração dos fluxos de caixa relativo ao ano de 2016. Então aqui, as primeiras informações são as entradas de caixa. Recebimento por vendas de mercadorias à vista, no valor de R$ 120 mil. Reais. Recebimento por venda de imóvel registrado como ativo imobilizado, no valor de R$ 50 mil. Recebimento por integralização de capital, no valor de R$ 140 mil. Esses três recebimentos aqui compõem as entradas de caixa. Agora vamos ver as saídas de caixa. Primeira saída de caixa foi esse pagamento a fornecedores por compra de mercadorias, no valor de R$ 90 mil. Depois tivemos um pagamento de despesas administrativas, no valor de R$ 16 mil. Depois tivemos um pagamento por aquisição de veículos para uso, no valor de R$ 72 mil. E por último, um pagamento no valor principal de empréstimo bancário, de R$ 120 mil. Aí o exercício nos fala o seguinte: o saldo de caixa e equivalência de caixa era de R$ 12.800 em 31/12/2015. E em negrito fala o seguinte: considerando-se apenas as informações apresentadas e de acordo com a NBCTG 03, demonstração dos fluxos de caixa, em relação à demonstração dos fluxos de caixa, é correto afirmar que: alternativa A, o caixa líquido gerado pelas atividades operacionais é de R$ 14 mil. B, o caixa líquido gerado pelas atividades de investimento é de R$ 68 mil. C, o caixa líquido consumido pelas atividades de financiamento é de R$ 120 mil. Ou D, o caixa líquido consumido por todas as atividades em conjunto é de R$ 12 mil. Peço que vocês pausem o vídeo nessa tela, tentem responder. Daqui a pouco eu estou de volta para a gente resolver ela aí juntos. E aí, pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder? Bom, para facilitar a resolução do exercício, eu coloquei do lado esquerdo o enunciado e do lado direito a resolução. Vamos aqui então conferir aí passo a passo. O primeiro passo que você tem que fazer é classificar aqui esses recebimentos, né, que são as entradas de caixa, e as saídas de caixa, que são os pagamentos aí em atividades operacionais, atividades de investimento e atividades de financiamento. Se você não sabe, o fluxo de caixa ele é sempre dividido em três grupos grandes, aqui, como você pode ver na resolução. Primeiro tem atividade operacional, depois vem atividade de investimento e depois atividade de financiamento. Então o fluxo de caixa ele é sempre dividido nesses três subgrupos aí. Então a primeira coisa que você vai fazer é classificar as contas de acordo com a sua natureza, se é atividade operacional, de atividade de investimento ou atividade de financiamento. A atividade operacional eu marquei de azul. Então vamos lá. Entrada de caixa. Bom, o recebimento por vendas de mercadoria à vista caracteriza uma atividade operacional. Então eu marquei aqui de azul, atividade operacional. As atividades de investimento eu marquei de vermelho. Por exemplo, recebimento por venda de imóvel registrado como ativo imobilizado. Toda vez que for recebimento por venda de imóvel registrado como ativo imobilizado, você vai classificar aí como atividade de investimento. Então eu marquei de vermelho as atividades de investimento. E por último aqui temos, né, o recebimento por integralização de capital. Nesse caso, o recebimento por integralização de capital caracteriza aí uma atividade de financiamento. Então eu marquei de verde. Então repara que eu coloquei e azul, atividade operacional, né, AO, a sigla AO de atividade operacional, de vermelho, atividade de investimento, AI, e de verde, atividade de financiamento. Agora vamos continuar classificando aqui as saídas de caixa. Bom, pagamento a fornecedores por compra de mercadorias. Pagamento a fornecedor por compra de mercadorias é uma atividade operacional, então coloquei aqui AO. Pagamento de despesas administrativas, também uma atividade operacional, coloquei aqui AO. Atividade de investimento caracteriza aqui o pagamento por aquisição de veículo para uso, né? Veículo para uso é uma atividade de investimento, então eu marquei de vermelho. E aqui de verde, atividade de financiamento para pagamento do valor principal de empréstimo bancário. Então repare que eu classifiquei aqui, né, todas elas de acordo com o tipo de operação. Aí agora você vai fazer o seguinte, você vai montar o seu fluxo de caixa, né? Como que eu fiz aqui? Eu montei do lado direito, primeiro separando por atividade operacional, de acordo com o NBCTG 03, que fala aí sobre como montar o fluxo de caixa. Então, eu coloquei aqui atividade operacional,
Beleza, recebimento por venda de mercadorias à vista, no valor de 120 mil reais, menos 90 mil aí de pagamento a fornecedores por compra de mercadorias, né? Menos 16 mil reais de pagamento de despesas administrativas. Deu então um total de caixa líquido gerado pelas atividades operacionais de 14 mil reais. Repare que a alternativa A fala justamente isso. O caixa líquido gerado pelas atividades operacionais é de 14 mil reais. Então o gabarito é a letra A. Então a questão estava bem fácil aí, bastava você separar, né, em atividades operacionais, atividade de investimento, atividade de financiamento, e depois montar o fluxo de caixa aí com as três subdivisões. Vamos ver o que fala a alternativa B. O caixa líquido gerado pelas atividades de investimento é de 108 mil reais. Não, né? Na verdade, dá um outro valor ali. A C também fala que o caixa líquido consumido pelas atividades de financiamento é de 120 mil reais. E na verdade, o caixa líquido gerado pelas atividades de financiamento é de 20 mil reais, não de 120 mil reais. Então tá errado. A letra D também fala que o caixa líquido consumido por todas as atividades em conjunto é de 12 mil reais. Mas aí tá errado também. Restando apenas o gabarito letra A. Beleza, pessoal? Se ficou alguma dúvida aí, mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Vou ter o maior prazer em responder. Deixe também os seus comentários aí, as críticas, sugestões, dúvidas, pode deixar nos comentários também. Compartilhe os vídeos nas redes sociais e até o próximo vídeo. Fui! Então, pessoal, se você gostou desse vídeo, é muito importante que você clique no botão gostei. Dê um like no vídeo para poder ajudar. E mais importante que isso é você clicar no botão aqui subscribe, ou se tiver em português, no botão inscrever-se, que é esse botãozinho aqui. Pois só assim você vai ficar inscrito e ter novas atualizações para você. E mais importante também é você clicar aqui nesse sininho aqui do lado. Ó. Clica no sininho. Pois toda vez que você clica no sininho, aí agora em diante você vai receber todas as notificações em tempo real aí na telinha do seu celular. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso aí na sua carreira. Que Deus abençoe, pois se Deus não somos ninguém. Fui!